Eita, não há jogo! Olá, em direto no... outra vez. Ronaldo tem a bola na mão. Porquê? Canta. Porque ele é gay! Faz xixi nas cuecas! Com o Kiko! Ronaldo! Ronaldo! Ai, faz uma finta numa cueca! Ai, Jesus! Ai, a bola está ali presa! Ai! Ih, quase que era falta, parecia! Messi tem a bola! Não! Ronaldo tem a bola! Vai, ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Que boa tira dela! Tirou a bola! Que espetacular! Ai, o Francisco! Ai, o... Faz cocô nas cuecas e...